up in Cali, yeah, you know what? I can't stop, I'm on the way to the top. Got another flight to hop, I can't stop. Got a new whip in the lot, got a new crib, I'm a cop. I won't stop, got a whole family and friends. Everybody needs their M's, I won't stop. I will not play pretend, I'ma keep going to the end. I can't stop, I'm on the way to the top. Got another flight to hop, Fogaça vai autorizar a arbitragem. Fogaça levantou essa bola para a boca do gol, que vai chegar de linha de cabeça. Sinop Tiarinha, aos 49 minutos da cobrança do escanteio, na marca ali da Olha esse lance, hein? Que beleza, hein? Ó, passou pelo goleiro. Cleberson Tiarinha aí, ó. Botou com tudo. E o Maico Gaúcho. Came through when I bossed up. They never saw the shit I could. Bigger goals I gotta reach. I'm everything that I'm meant to be. Self-belief is my recipe. Never listen to what they be telling me. No, turn to a savage. I always knew I would never be average. Yeah, living it lavish. Gotta find beauty in all of the madness. Yeah, never be capping. Telling the truth is my only advantage. Yeah, broken down like every door. Got a long road that I'm ready for. Let's go. I can't stop. I'm on the way to the top. Got another flight to hop. I can't stop. Got a new whip in the lot. Got a new crib. I'm a cop. De olho. Aí, você tá jogando errado, facilitou a vida aqui do Tiarinha. Robson, pode mudar o jogo na esquerda, foi o que ele fez para o Tiarinha. Pode estar pintando primeiro, virou na direita, preparou, bateu! Max! Vai tentar mandar a bola na área. Já chegou Cleberson de cabeça! Silva no rebote! Na rede! Olha o Sinop descendo pela direita com Fogaça, vai pintando gol contra. Tiarinha passou de calcanhar, a bola passa e não entra! I get what I want, so they call me go-getter. Yeah, I know he does it good, but you know I do it better. So misunderstood, if she want it, then I let her. Everybody knows, if I want her, then I get her. She gave me that look, yeah, she knows she thinks I'm clever. Vira aqui pra esquerda pra Ayrton. Ayrton domina, caprichou. Botou no terreno, bolão pra Cleberson Tiarinha. Caprichou, achou pro chute. Chegou batendo forte. E bateu forte ela. Queijinho mandou lá dentro. Cabeçada para a marca penal. Defende! Tempo. Autorizou o árbitro, traz pra bola. Tiarinha bateu, ela passa sobre o travessão. Passa pra linha de fundo. 2-0. Aqui, olha a Fogaça, capricha aí, meu garoto. Jogou a bola, vai pro pagode. Chega. Gol, Cleberson Tiarinha. Caça da bola, capricha, Fogaça, levantou pra boca do gol, saiu o Robson, a bola passa pelo Tiarinha, passa pelo... Lá tem bola trabalhada para a equipe do Santos, vai carregando, se atrapalhou por ali, rapidamente tocou, agora para ele buscou o Tiarinha, já funilou, vai carregando o Tiara, carregando pelo meio, tentou, se atrapalhou, a bola caiu, ficou pedindo falta, já conversou com um, conversou com outro, enfim, olha a bola, vem girando para a equipe do time do Sinop, olha o Cleberson Tiarinha, Tiarinha domina, vem girando pela meia, tenta achar o espaço, vai conduzindo, vai, vamos lá, olha o Cleberson, bom momento para a equipe do time do Galo, vem pelo meio, vem para Luciano, é muita experiência, trabalha a bola novamente ali a equipe do Galo, olha o Cleberson Tiarinha, ganhou no gingado do corpo, hein? Bom momento, olha o Cleberson, entrou na área, veio o cruzamento pra ninguém! 5-3-1-39-0-1, ia descendo o Tiarinha, pediu falta pra ele, arbitragem, mandou seguir o jogo de calcanhar pra ele e pro Alan,
Aí o Tiarinha, longe bem da marca. Toda a extensão da grande área, Júnior Ferrari tenta chegar pelo meio, não deu, já foi desarmado. Armou contra-ataque ali para a equipe do Sinop, já partiu em velocidade. É o homem da camisa de número 11, é o Tiarinha. Vai tentar mais uma vez, agora ele preferiu por elevação, buscando a presença do Robson. Só, e a zaga já corta para a equipe do Sinop. Tiarinha chegou, fez o domínio, tenta sair da marcação, se afundando pelo meio, vai carregando, tem velocidade para 17. 11:77, eu digo. Olha o Sinop tenta trabalhar aqui pelo setor esquerdo, vem carregando Tiarinha, recebeu, faz o domínio, sai da marcação, carregou para lá, puxou para a perna esquerda, levou para ali de fundo, fez o break. Que o Ted é goleiro da equipe do Sinop. A bola já foi cobrada, o tiro de meta pelo goleirão da equipe Mato Grossense, tocou, deu certo. Vai para dentro da defesa da equipe do Altos. Sai o goleiro Marcelo. Música.